Bem-vindo a mais uma edição de Fair Play. Aqui no meio dos barcos, no meio desse cheiro tão profundo, em que entranha-me a mim e a minha equipa. Porquê que eu estou aqui? Por uma simples razão. Poder entender o mundo da pesca, como é que um pescador trabalha, as regras de uma pesca, a importância dos nossos fiscais no alto mar, nos nossos portos, mas mais do que isso, perceber como é que este mundo é dado de alma, de coração, por uma mulher. Venham comigo para conhecer a minha convidada. Como eu estava a dizer, vou entrar no mundo da pesca. Nada melhor como entrar num... Já! A ver homens a criarem a sua própria malha, rede. Já vou saber isso com aqui com o meu Zé Fernandes. Fernandes ou Fernando? José Fernando. José Fernando. José Fernando tem 29 anos. É um jovem que começou neste mundo há quanto tempo? 7 anos já. 7 anos. O que é que a pesca significa para si? A minha pesca me dedica... É uma arte. É uma arte? Sim. Porquê que é uma arte? Eu pratiquei aquilo, desejei aquilo. Sempre desejou ser pescador? Sim. Mas já vem dos pais, dos avós, dos tios? Não, pais não, só dos meus tios. Só dos tios? Sim. O que é que lhe encantava quando os tios pescavam? Eu gostava, eles mesmo me puxavam, eu ia lá sempre com eles. Epá, o que eles gostavam do peixe que ele trazia também, comecei a me orgulhar, comecei a sentir orgulho daquilo. Que eu também... A ficar interessado? Sim, estou interessado naquilo, tenho que... Também desejava que muito a fazer, mas minha mãe também... Estamos dizia... a falar com quantos anos? Estamos a falar de quantos anos, quando é que começou? Há 7 anos, com 22? Sim. 22 anos, não, mais ou menos. Eu tenho 29 anos. Então, a menos 7. Eu estou há 7 anos já na vida marítima. 22, então? Sim, sim. Ou não? Sim. Para aí? É. Jovem, porque mesmo entre 20 e 22, não interessa, é jovem. Quando é que começou uma coisa a entrar para a pesca? Para o alto mar, ver sim. Como é que pesca. Como é que depois começou a ficar interessado em fazer a construção de uma rede? Assim, eu comecei... E sabe que é trabalho artesão? Sei. É artesanal? Sim. Isso é meu pesca artesanal. Uhum. Sim. Quando é que começou a ter interesse? Quem lhe ensinou? Meu tio. Esse tio chama até como? O tio chama-se Emílio Rodrigues Andrade. Grande senhora. Até é o marido da minha tia. Chama-se Matadide. É do Lubito, um cabo-verdiano. Está vivo ainda? Ainda vive até hoje. Um beijinho, tio do Zé Fernando. E como é que se faz a malha? Eu sei que agora já não dá para fazer o início, mas dá para vermos como é que consegue fazer agora os cruzamentos para poder construir isto aqui. Isto aqui assim. Chama-se entralho. Entralho? Entralhar. Okay. Malha é quando a rede tem um buraco e okay. A gente corta para formar um trecho que corta, começa a fazer malha. Quando terminar a minha entrevista, esta rede já vai estar pronta e eu vou querer mostrar. Está aqui a corda. O seu colega há bocadinho dizia que a medida normalmente é 1,5 palmos, a distância de um para o outro. É tudo igual, é mesmo. E é standard. E viram como é que ele fez rápido e olhou para mim com ar tipo vitorioso. Zé Fernando. Sim. O que é que o nome Maria Otília, ó, tia Maria dos Anzóis, significa para o Zé Fernando? Para um menino de 29 anos, tão jovem. Não, assim, eu... Ela também, ela não me conhece, eu também nunca tive aquela confiança contra ela. O que é que significa para si? Para mim? Ela é uma boa mestre. O que é ser uma boa mestre? Ela conhece, ela pesca bem e nunca vi lado mal contra ela. Ela é uma boa pessoa. É fácil ser gerido, sim, ser ordenado por uma mulher dentro de um barco? É fácil. É? É. Por quê? Não, uma pessoa, para ser um
uma menina, para ser um mestre de um barco, tem que ir na escola, tem que estudar. É porque sabe. Sim, por isso que ela é mestre. Então, quando você vê, não está a ver uma mulher, está a ver um capitão, sim, uma capitã. Sim. E tem orgulho por ser mulher? Quem, eu? Sim. Sim, é um homem. Está a ver uma mulher capitã dentro do barco, não dá orgulho? Tenho orgulho, mas eu só vi isso aqui, não anda, mas no Bito nunca vi. Verdade? Eu já vou daqui a bocado saber quem é essa senhora. Yeah. Mas antes disso, nós vamos agora acompanhar. Vou falar com um colega seu que faz aquela pesca de anzol. Como é que se chama? Pesca aqui? Pesca de linha. Pesca de linha. Vamos falar com este menino para passar um bocadinho da história, porque pesca não é essa só de malha. Há vários tipos de pesca. Tem muito tipo de pesca. Há vários, muitos tipos de pesca. Eu já venho cá falar consigo outra vez. Tá bem, obrigado. Obrigada. Tá. Como é que chama o peixe? O carapau, né? Chacharro. Chachardo? Chacharro. Ah, chacharro. Um bom cheirinho. Quem faz? É o homem? É o senhor que fez? Sim, o Adriano. O Adriano. Temperou tudo? Sim, também temperado. Já pode casar, então? E agora vou ter com o Pedrito a tal pesca que eu estava a dizer. Anzol. Bom dia, Pedrito. Bom dia, sim. Vim cá vê-lo, vim cá invadir o seu trabalho. Tá bom, pode. Essa é a tal pesca que é chamada de quê? De pesca de linha. Pesca de linha. Sim. Como é que se faz para poder pescar ou atrair? Isso é uma pesca que faz-se aqui mesmo perto do... Perto do mar, do sim. Do mar. Sim. Temos aqui o chumbo. Aqui é a parte que chama-se parqueira. Parqueira. Parqueira, com tantos anzões. Sim. Então, depois daqui, pegamos a sardinha, que é esta sardinha, uma faca. Podemos cortar, já é metade. Depois de cortar, podemos iscar o anzol. Normalmente... Faz em três coisas? Sim, sim. Posso fazer um? Pode fazer um. Como é que é? Posso tirar um bocadinho daqui desse peixe? Tem que tirar. Ajuda-me. Então faço um. É com uma boa força. Não, o meu não está a entrar. Definitivamente quando... É só pegar assim. Se... E... Tem medo de me picar? Não, ela não pica. É mesmo técnico. E depois? Depois de acabar, ela tem que estar bem enroladinha. Uhum. É só pegamos. Era tu em cima da linha. Espera aí. Sim, tá? Tá embaraçado, tem que desenrolar pela tá direita. Tem que estar devidamente. E... Podemos girar um pouco. Uhum. Ou podes... E naquela, aqui mesmo à beira, é possível encontrar peixe? Aqui é possível encontrar peixe. Rápido ou normalmente demora-se muito tempo? Já está a picar. Já? Está a picar. Como é que sente? Vai já sentir. Está aí a comer? Está rijo? Está rijo. Está, não está? Ou é saco? É saco. Oh, foi um saco. Em média, tiramos peixes que é muito pequeninos, tipo aquele carapauzito pequenino? O carapauzito, que é uma bolobolo. Uhum. Sim, uma bolobolo pequena que vai aquele daqui. Que dá para fritar e comer? Dá. Sem tirar as espinhas, sem tirar nada. Direto? Sim. Faz isso diariamente? Faz isso, sempre fazendo assim. Até que sentis que o peixe... Uhum. Em média consegue tirar quantos peixes assim nesse tipo de pesca? Ah, né? Pode, se tem muito peixe a andar, Podes tirar 20 peixes. 20? 15. Isso já dá para a refeição do dia, para a família toda. Dá muito bem. O que é que mais lhe atrai? É a relação que você tem com o mar? É a relação que você tem com o anzol? Ou quando puxa o anzol e vem um peixe? Ah, é mesmo...
a relação com o mar, a paixão que eu tenho e também quando eu puxo um peixe na água é muito bonito. Você sente como é que o peixe te dá esticão, como é que você pode forgar para a linha não arrebentar, a linha fica boiando com o peixe e depois fica de novo, puxando, puxando, ele também trinca. Então você bota mais a linha, ele vai para forgando sempre para o peixe não sair, não sair da linha. Sim. Do anzol. Do anzol. Uhum. Sim. Acredita em Deus? Acredito. Quando vai para o mar, o que é que pede? Sim, o que é que pede? O que é que pede, sim. O que é que pede a Deus para voltar vivo? Claro, por causa da família. É certo. Mas tem alguma reza? É crente? Tem alguma superstição? O que é que faz? Prontos. Reza antes de sair do mar? O coração do marinheiro, já logo a embarcar daqui, ele já vai com o coração a rezar. Meu Deus, tenho que pescar. Meu Deus, o mar tem que me dar. Depois, chegando lá, se vê tudo. Se vê tudo. Se não há mesmo peixe, também vai sentir que não há peixe para pescar. Não vai um peixe, não vai vir o peixe. Mas se a sorte está contigo, podem ser três, quatro num barco, mas a sorte é só tua, só você que pesca. Podes pescar cinco, seis, sete peixes maiores. Pode pescar cinco, seis, sete peixes. Mulher neste mundo, Maria Otília, tia Maria dos Anzóis, o que é que significa para si? A tia Maria dos Anzóis. A tia Maria dos Anzóis, ele dá boa experiência. Dá? Grande mestre. É grande mestre. Ela ralha? Ela ralha para te ensinar, para tu ficares profissional. Ela é família? É família, geralmente. Você não pode ligar muito o que ela fala. Mas sim, senhora, está te instruir para você ficar profissional. É bom ser instruído, ensinado por uma mulher? É muito bom. É muito bom. Aquilo é como se fosse uma tua mãe a te dar, a te mandar fulano, vai para ali, vai para ali, vai para ali e ficas a cumprir. Caro telespectador, vamos conhecer então a famosa, a minha grande convidada, Maria Otília. A senhora mais conhecida por todos esses pescadores, mãe dos anzóis. A famosa Dona Maria Otília. É verdade. Eu vou dizer lá para casa, por uma questão de respeito e até por ter idade, posso ser sua filha. Aliás, disse logo, Kénia, minha filha só tem mais um ano que a Kénia. Pedi um para tratar por tia. Por uma questão de respeito, vou considerar o pedido da tia Otília. E é tão bonito falar com eles e perceber que eles têm um carinho tão grande por si. Não é só o carinho de respeito enquanto profissional. Carinho como mãe. É, assim que eles me tratam. Mãe, tia. Carinho como quando precisam de alguém vão bater a porta da tia, Otília. E está lá. Não está lá, não está lá a mestra, não está lá a capitã. Não está. Está a mãe. Para ouvi-los. A tia. Para recebê-los, para dar. Exatamente. E olhando para eles e percebendo que são pessoas que carecem provavelmente de muita ajuda. Exato. O que é que mais lhe custa ver esses funcionários que não alargam, que estão consigo no sol, nas tempestades do dia a dia, dos 365 anos do ano? Qual é a maior aflição que carrega em si quando olha para esses funcionários que para si também é família? A aflição às vezes é ir à faina e não conseguir trazer peixe. Como sabe, eles ganham por pesca. Quanto mais pescam, mais ganham. E quando não ganham, então fica. Eles ganham peixe ou ganham dinheiro? Ganham dinheiro, mas o peixe que eles pescam é contabilizado e é o que eles ganham. Então, quando não vem peixe, eu, como mãe, tenho que dar algo para levarem para casa para os meus netos. É difícil montar uma equipa para pescar? Agora está a ser muito difícil. Por quê? Porque como há pouco peixe, nós não temos como ensinar o marinheiro, o pescador a pescar. Porque
Vem tanto, eu ultimamente só apanho um, dois peixes em cada pesqueiro. Uhum. Então, os mais experientes às vezes apanham, às vezes até não, mas ele não tem, não sabe como é que o peixe pica, como é que ele tem a sensibilidade de sentir o peixe na linha para o puxar. Então fica difícil formar gente assim nessa qualidade. Nos dias de antigamente, acredito que sim, que havia havia um seguimento de geração para geração. Exato. Hoje, há este orgulho dos jovens darem continuidade ao que os pais fazem, o que os filhos fazem? Não, mas eu acho que não é dos jovens. São os pais é que não ensinam, não puxam os filhos para eles. Porque eu tenho pescadores já de idade, com filhos já crescidos, que já deviam estar a aprender, pelo menos nas férias, a faina, e eles não vão ao mar. Os filhos nunca foram ao mar. Lá de vez em quando aparece um jovem interessado que vem tentar aprender. A gente tenta ensinar, às vezes claro. Aprende, outras vezes não. Nessa... Se ele se dá bem no mar, podemos ensinar. Se ele se dá mal, dar mal é vomitar. Vomitar, enjoar. Eu sou sincera, eu não tive coragem de ir para o alto mar porque tenho muito medo, tia, muito medo mesmo. Não, não tem que ter medo. Aquilo é só um mal-estar. Que vai-se habituando? Às vezes habitua, às vezes não. Às vezes a pessoa sente-se tão mal que depois não quer voltar. Mas quando se sente bem, depois... Quem é que levou para esse mundo? Quem foi a pessoa responsável para pôr essa mulher tão linda que está à minha frente, que podia ficar o dia a olhar para o espelho, maquilhar-se? E não. O interesse foi todo pelo alto mar, pelo sol que queima a pele. Ver esta informação, esta pequena lição que deu, como é que se ensina um jovem, como é que tem que pegar na linha. Sim. Quem foi o responsável de transmitir esse amor grande pela pesca? O meu marido. Ensinou-me a navegar. Como é que se chama? Jorge Pinto. Jorge Manuel Coelho Pinto. O senhor Jorge Pinto foi ele que lhe ensinou. Mas como é que começou essa paixão? Como é que ele conseguiu dizer, conquistar a sua mulher linda, maravilhosa, de cabelos compridos, airosa, e dizer, Otília, vem comigo para a pesca? Como é que foi? Não, não foi bem assim. Pronto, não foi nada romântico então. Não, nós estávamos a dar treinos a uma seleção de vela e eu estava a ajudar, mas o fim de semana. Uhum. E às vezes íamos a fazer a pesca ao currico. A pesca ao currico é uma pesca, o barco está a navegar e vem uma linha com uma amostra, com anzol, e vem o peixe, em geral o peixe de cima, o peixe, o plágico. Sim. Então apanha a amostra e a gente perde. E era um hobby vosso? Sim, aos fins de semana. Depois nós conhecemos um amigo que disse, vamos à pesca ao fundo. E fomos com ele. Eu gostei muito mais da pesca ao fundo do que da pesca ao currico. Então... Começou assim? Assim, mas só de brincadeira. Então tinha um barco e tinha um mestre que ia com o barco. E eu de vez em quando íamos assim aos fins de semana, porque durante a semana trabalhava e aos fins de semana. Então ele depois deixou de pescar, disse que já não ia. Eu vi com o meu marido, eu vou. E ele disse, vai. E lá fui eu. Mas com ele? Ou sozinha? Não, sozinha. A primeira vez que fui sozinha com mais dois marinheiros. Não teve medo, Tilly? Não. Desorientei-me um pouco quando saí, pensava que navegava muito bem, afinal não navegava nada. Mas agora tudo depois no tempo, estou a imaginar uma mulher lindíssima. Cheguei bem, umas milhas, cheguei. Eu estava a ver, eu olhava. Onde é que é a terra? Não, eu vi a Luanda. Só um bocado. Oh, virei. Olhei bem, Maria Otília, tu estás a andar agora, tu não estás a ir para lado nenhum, eu para mim. Uhum. Então, pois, olhei para o GPS, já sabia trabalhar com o GPS, já tinha trabalhado com a sonda e tudo. Rumo, tinha que seguir o rumo, então segui o rumo e fui. Chegou ao destino? Cheguei ao destino. Lembra-se disso? Pesquei, olha, pesquei mais do que pesco agora, porque naquela altura o peixe... eram tempos outros. E lembra-se da sensação nesse primeiro dia ao regressar, ao pescar? Primeira convivência, quanto tempo ficou no mar? Foi só um dia? Não, foram mesmo os 3 dias. 3 dias no três mar? 3 dias. Sentar com o marido e só com 2 marinheiros? Só com 2 marinheiros. O que é que 3 dias, uma mestre conversa 3 dias com os pesqueiros dentro do barco? Quais são as conversas que vos animam, vos deixam acordados? Não, deixa acordado, a gente
ferro peixe, traz o peixe. Quanto mais vai trazendo o peixe, mais adrenalina vai. A gente até esquece de comer. Mas nestes momentos, porque deve haver momentos parados no mar. Ah, há momentos parados. E acredito que é um momento em que, se calhar, os pesqueiros todos se unem e vão falando de si, vão se conhecendo, os pescadores, sim, a família. Nós conversamos, falam das famílias deles, eu falo da minha família, dou-lhes conselhos, principalmente quando são jovens, dão muitos conselhos, como devem se relacionar, o que é que devem fazer, o que devem fazer da vida, como devem aprender, tudo. Primeiro dia que foi ao rumo e seguindo o GPS, regressa passado 3 dias, com quantos quilos de peixe, lembra-se? 216 quilos de peixe. Não me esqueço. 216 quilos de peixe. O que é que o seu marido disse? Veio recebê-la? Veio. Não estava à espera? Na altura já havia telemóveis? Não. Não, portanto ele nem sabia. Só o rádio. Mas quando ele chega e vê os 216 quilos, o que é que ele lhe diz? Grande guerreira. Não virou disso, já tenho alimento para o ano, já tenho certeza que não vou morrer à fome. Tenho uma mulher que vai traz-me o peixe. Não, eu acho que não. Disse guerreira. Sou grande guerreira. Marido, guerreira, chegando aqui, ser respeitada, o impacto de ser respeitada pelos restos marinhos, não ver pela primeira vez uma mulher chegar com 216 quilos. Daí adiante nunca mais parou. Não, investiu os barcos, os 45 mil, foi logo no início. Quando é que fica a manter uma embarcação? Sim, porque a embarcação já percebi que é a embarcação, estamos a falar de um barco. Pronto. Manter fica difícil, porque nós temos que de 200 a 200 horas mudar óleo, filtros, tudo. Ver as baterias em geral tem que ter sempre duas, porque nós, quando estamos no mar, temos a iluminação é feita pela bateria, então tem uma de arranque, outra de iluminação, mas elas têm que estar sempre carregadas, porque se a bateria não pega, não dá para empurrar. Já alguma vez ficou? Já umas 3 ou 4 vezes. Não teve medo? Não. Ah, adoro quando ele diz não. Não, sim, não, não. E fica no alto mar durante quanto tempo? Quando fica sem as baterias? Quando fico sem as baterias, em geral. Como é que a vão buscar? Como é que regressa? Eu, quando vejo que o mar não pega, não vou carregar, então por rádio eu chamo imediatamente, faço um mail. Faço um pedido de socorro. Se consigo ligar para a terra, se estiver próximo, terra ou. Hoje, com telemóveis é fácil, ou não? Nem sempre, porque fico sem rede. Quando estou junto à costa tem rede, mas quando estou fora não tem rede nenhuma. Então, eu fora sinto mais à vontade, porque passam as embarcações de longo curso, os rebocadores, depois do coisa que vão para as sondas. Faço um mayday e eles, em geral, ouvem o mayday, my name is. Mayday, faz-me lembrar aqueles programas do National Geographic. Mayday, entro num pânico profundo, tia. Eu disse, meu Deus, se eu estivesse ali, morria. Não, não morro nada. Morro agora. Entretanto, poucos maydays, graças a Deus, na vida. Sim. Foi desenvolvendo a sua carreira. Diferenças do antigamente, da pesca antiga para a de hoje? Dos 45 mil de investimento para os 150 mil de investimento? Houve uma altura, logo comprei este, a pesca era boa, eu conseguia trazer o suficiente e às vezes a dar e ter que andar à procura de clientes. Hoje em dia já não. Ou seja, antigamente pescava mais, mas tinha dificuldades em ter clientes. Sim, hoje pesca menos, mas tem uma grande procura, sim, uma grande oferta em termos de distribuição de clientes. Sim, tem muitos clientes. Como é que consegue gerir? Em geral, eu fiz um acordo só com um supermercado e ele fica-me com o peixe todo. E assim vai continuando? Vou continuando, porque eu depois parei um barco, fiquei só com um barco, os outros dois barcos tinham com outras equipes, mas eu a coordenar as equipes, tiveram que parar porque fiquei sem marinheiros, os marinheiros que eu já não queria ir, achavam que já tinham que pescar sozinhos. Então,
fiquei só com um e agora estou só com um e não tenho como pôr outro. Qual foi a sua maior aventura no alto mar? Aventura de pesca ou de algum problema? Bem, eu não vou responder porque vou preferir saber das duas coisas na nossa segunda parte. Vamos para um pequeno intervalo. Até já. Lá estamos na segunda parte do Fair Play com esta maravilhosa senhora, a tia dos anzóis, a tia Otília, que tão carinhosamente conseguiu partilhar a sua primeira parte, a sua história, a sua vida. Agora, está nesta profissão há quantos anos? Desde 1998. Que eu assumi. Que assumiu ser uma verdadeira capitã. Sim, exatamente. Mestre, como dizem aqui os nossos pescadores aqui à volta. Mestre de pesca. Antes, o que é que fazia? Eu, quando casei, na Gabela, Quanza Sul, fui trabalhar para o Mário Cunha. Primeiro como empregada de balcão e depois passei um dia a empregada de fazia o caixa do escritório, não foi, eu fui fazer o caixa e depois então a entidade achou que eu devia passar para cima. Competência. Depois passei para a área de faturação. Depois aconteceu a independência, fui para Portugal. Em Portugal fiz tudo um pouco. Fui cozinheira, fui costureira de roupa de criança, costureira de malas. Fiz tudo um pouco, fiz rendas. Foi lá onde conheceu o marido? Não, eu quando fui casada. Depois, em 1997, fiquei viúva. Meu marido morreu, o pai dos meus filhos. Uhum. Depois conheci o meu atual marido. O amor sempre vem, sempre quando bem. O amor bate sempre à porta. Quando tem que bater, bate sempre à porta. E nisso, regressa para Angola em que ano? Em 84. Em 84. 4. E como é que é essa relação, como é que começa essa relação com o mar? Já me tinha dito há bocadinho que o marido, o atual marido... Morreu em 97. Em 97, depois é que eu comecei a viúva, comecei a ajudar os treinos de vela. Então conheci o atual marido. Mas então já tinha uma ligação forte com o mar? Não. Não? Não. Não tinha. Com o mar só vir à praia, dar uns mergulhos e mais nada. Daí não lhe levantava nenhum tipo de curiosidade? Tanto quando eu comecei a pescar, eu pensei que o peixe começa em todo lado, afinal não, o peixe só come no sítio onde tem pedra, onde não tem pedra, o peixe que eu pesco de demersal, só come onde tem pedra. E hoje, o que é que o mar significa para a tia Otília? Tudo. É o que Dinho dizia, que para mim o mar tem uma imensidão e dimensão enorme que não conseguimos medir nem sentir. E transporta uma energia dos quatro elementos da Terra, do Universo. Para mim o mar é um dos elementos mais fortes, transporta uma energia que eu respeito. E há bocadinho a tia dizia assim, realmente deve-se respeitar o mar. O mar é para respeitar. Quando a tia diz que o mar é para se respeitar, em que sentido? Seguir as regras, fazer tudo certo, não brincar. O ditado diz amar e mar, a ir e voltar. Então nós temos que ir e voltar. E para ir e voltar, nós temos que fazer tudo certo. Seguir o que o meu professor me ensinou, o Jorge Pinto. É o marido. Sim. Nós agora vamos entrar para o barco, porque uma das coisas que eu quero conhecer é o barco da tia Otília. Nós há bocadinho acabamos de perguntar à tia quais foram os maiores momentos passados no mar. E a tia perguntou em termos de quê? De pesca ou histórias do... vividas do mar. Eu disse lá para casa, queremos saber as duas. Pesca, o que é que aconteceu em algum momento relativamente a pescar um peixe? Qual foi o momento que mais lhe marcou até hoje? Ao longo dessa carreira, desde 1998? Foi um dia que eu saí daqui ao fim da tarde, cheguei ao pesqueiro, deviam ser 20 horas, e fomos dormir.
Mas às 11 horas eu... Deixa-me ver, porque naquela altura ainda o peixe comia bem. O peixe naquela altura não dormia? Não, não dormia. Agora é que dorme. Ou dorme ou não está lá. Ou não está lá. Então, comecei, puxei primeiro o pungo, puxei o segundo, eu... Meninos, acordem, o peixe está a comer. Levantamos. Quando era 1 da manhã, eu tinha 61 pungos no barco e cada pungo com mais de 20 quilos. Cada pungo com mais de 20 quilos. Então não tinha espaço para guardar o peixe. Ainda iam a fundo. De tanto peso, ainda o barco ainda podia ir para fundo. Não. E no que então eu... Aquilo, meninos, agora temos que ir. Eu trazia até peixe no convés do barco, assim, debaixo das pernas. Então tivemos que navegar à noite, já no peixe não tínhamos gelo suficiente para gelar o peixe. Quando cheguei, chamei pela rádio o meu marido. Mayday, mayday, disse, não. Não, não foi mayday, porque estava tudo bem. Então, e ele disse, o que é que se passa, Maria Otília? Eu disse, já voltei, já pesquei tudo. Estás a gozar? Não estou, vem ver. E ele chegou, olhou para o barco e viu a linha d'água do barco muito embaixo. Ah, já veio mesmo carregado. E trouxe. Maior muito aventura peixe, muito peixe. De algo acontecido no alto mar, com os seus tripulantes, com os seus pescadores. Não, só uma vez, além daquela, uma vez ia navegar e vi o mar muito bravo, muito bravo. Eles, em geral, não trazem o colete vestido. Só põe o colete quando eu vejo que o mar está bravo, por coletes. E eu nunca, o mar aqui nunca ficou assim tão bravo. Nesse dia eu achei que aquilo estava demais. Por coletes. Oh, eles todos sentados à porta da cabine, Pai Nosso que está no seu santo. Ele sabe, não sabe rezar. Sério? É verdade. Ele disse, a mãe nunca mandou pôr colete, hoje mandou, isso não está bom. Quando sai, é supersticiosa, tia. Quando sai para ir para o alto mar? Não, mas quando saio, para ficar 3 dias, benzo, 4 dias. E faço o terço na ida e outro terço no regresso. O que é que pede? O que é que pede a Deus? Peço proteção e que eu leve o barco. Que seja ele a levar o meu barco. E até hoje está aqui connosco. É verdade. Chega sempre sã e salvo. Salve. Chegamos ao barco da Maria dos Anzóis. Vamos ver como é que passamos para lá, porque isto é uma aventura para mim. Vai-me ensinar? Sim. Amarraste? Não, amarraste. Posso subir? Pode. Vou tirar o chapéu. E sou eu agora, né? Vai, já está. Ah, virou. Beijo, amor. E aqui está. Otília. Eu não sei se os meus colegas conseguem gravar o nome Otília. O que é que os seus filhos consideraram quando decidiu tomar esta profissão? O que é que lhe disseram? Mãe, a mãe é maluca! Mãe! Não, quem disse que era maluca? A minha falecida mãe de criação, porque eu tenho duas mães, tinha duas, agora só tenho uma. A de criação e a biológica. Eu disse, essa miúda é mesmo maluca, é muito aventureira. Ir agora para o mar. Eu com dizia, a cidade? Eu dizia, vem comigo, tu és maluca. Não vou. E não vinha? E não vinha. Os filhos gostam, têm orgulho? Têm orgulho. Agora, eu sempre não sei. Olha, também não perguntei, eles tinham a casa deles, eu vou ao mar. Eles eu andava aqui, estava, depois morava na praia. Vinham visitar, eu saía, podiam ir dar uma volta até o Mussulo, nada mais. Quando os netos, quando na escola dizem profissão da avó, o que é que eles dizem? Uma vez o meu neto, acho que a mãe não podia ir buscar, então mandou um senhor buscá-lo. E ele chegou. Quem és tu? A tua mãe mandou-te buscar. Não, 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 tu roubaste o carro da minha mãe. Não, não roubei, então tua mãe trabalha aqui na clínica, como é que eu roubei o carro da tua mãe? Então diz lá como é que se chama a minha avó. O que é que a minha avó faz? O senhor ficou, que avó, o que é que a minha avó faz? Ah, estás a ver como roubaste? A minha avó é Otília e chama-se, e é pescadora. Por isso, tu não me conheces, eu não vou. E não foi, o colégio não deixou ir, porque o senhor disse, ah... Eu tinha quantos anos? Tinha até 7 anos. E já era assim tão astuto? E disse assim ao motorista? Sim, que ele tinha roubado o carro. E não conseguiu levar o neto para casa? E não levou. A mãe depois, quando levou do serviço, estava a fazer, teve que ir buscar. Estando aqui no barco, a Otília dá a sensação de grandeza. Dá uma sensação de vitoriosa. Aquilo que eu estou a sentir.
neste exato momento. Principalmente, e agora estou a ver, isto são as arcas, certo? Quando não, pesco, as não? arcas são essas duas. São onde está a minha produção, o meu câmara sentado. Exato, aqui é a casa de máquinas. Eu acho que tem coisa. A conservação do peixe, como é que começa? Começa logo desde que é pescado? As caixas vão, as duas cheias de gelo. E vão duas caixas aqui nas laterais, uma de cada lado, com sardinha, também com gelo. Que a sardinha é o isco, é o que eu ponho no anzol para pescar o peixe. A gente chega ao pesqueiro, o peixe, antigamente quando o peixe comia bem, se o peixe estivesse a comer, às vezes ficávamos horas no pesqueiro, de hora em hora, eu largo tudo a fazer e vou gelar o peixe. Cada pesqueiro, o peixe, quando a gente sai de um pesqueiro quem para o outro... Quem faz o tratamento? É só a tia? Não, já tenho o meu contramestre, também já faz isso. Já faz isso? Já faz isso. Sabe, mas eu prefiro ser eu a fazer. Nós mulheres somos incríveis. Prefiro ser eu a fazer. E depois à noite, tenha paciência, depois das 18 horas, então se tiver muito peixe, tirar o peixe todo, porque a gente vai arrumando o peixe, às vezes não está naquela ordem. Tirar o peixe todo, depois pôr os grandes por baixo e os pequenos por cima e pôr muito gelo. Qual é a hora melhor, aliás? Qual é a hora que sai com a sua embarcação para o alto mar, normalmente? Em geral, a terça-feira, entre as 13 e as 15. Depende, porque eu chego, depois tenho, às vezes fico à espera. Faz quanto tempo no alto mar hoje, nos dias de hoje? É, 3 dias e meio. Eu saio a terça-feira e só regresso à sexta-feira à tarde. Não sente saudade? Não fica com saudade da terra? Não fica a pensar, meu Deus, nós estamos aqui no meio de nada. Só peixe? Só baleias? Só tubarões? Não, porque eu acho que a natureza dá-nos qualquer coisa. O tempo no mar passa muito rápido. A gente quando dá conta, epa, já comeram meio-dia. Já é meio-dia. Ah, o dia já acabou. E nós não temos peixe. E quando o peixe está a comer, a gente até esquece de comer, fica muito entusiasmado. Nos dias, hoje, por exemplo, estamos a gravar e estamos no tempo do cacimbo, não há muito sol, está um tempo confortável. Nos dias em que o clima é extremamente quente, como é que vocês suportam as horas máximas do sol, o tempo alto da temperatura do que o sol emana, do calor em si? Suporta-se bem. Suporta-se melhor quando a gente está na praia com aquele calor todo, que eu acho que o sol a refletir na areia, a gente sente mais calor. Na água, não. E além disso, a gente quando tem mais calor, um balde de água despeja e está. E está. Está fresco. Está fresco. Como mestre, como responsável por uma embarcação, responsável por uma equipa que ensina, que dá aulas, que dá coragem, como é que considera que está a nossa fiscalidade hoje nos mares? Eles fiscalizam mais junto à costa, aqui em terra. No alto mar, uma vez ou outra que vai os barcos grandes da fiscalização, fiscalizar os grandes barcos, porque os pequenos barcos pouco impacto, pouco impacto têm e poucas infrações cometem. Uhum. Tirando um ou outro que não tem uma licença, não tem que. Os barcos grandes não, os de arrastos não. Eles arrastam durante o dia na zona permitida por lei e quando são 19 horas eles encostam-se às costas, principalmente nas baías. Que é proibido por lei arrastar. E eles vão, as grandes embarcações, já pescam com uma luzinha pequenina que tu olhas para aquilo e pensas que é uma chatinha pequenina, no entanto é um grande barco. Às 5 da manhã eles retiram-se, volta para a zona permitida. E no entanto já tiveram a oportunidade de tirar muito peixe. Muito peixe, entre eles o peixe juvenil. Que é aquele que ainda está no viveiro, chamado viveiro, que é a área que não se deve pescar. Exatamente, e é a zona, as baías em geral, é a zona da desova do peixe, e eles apanham o peixe. Quando apanham, já depois da desova, ainda mais ou menos. Às vezes apanham antes da desova. Então, por isso é que nós estamos praticamente sem peixe. Há uma concorrência desleal no alto mar de concorrentes estrangeiros para com os nossos pescadores nacionais? Não sei. Não sei, porque a gente vê os barcos, não sabe. À noite tu não sabes se aquele barco é da nossa bandeira ou não. Tu não sabes, não vês, ele só tem uma luzinha acesa, não vês nada, só sentes o barulho do barco arrastar. Não sabes se o barco é nosso, daqui do país, registado aqui ou não. Ou se tem autorização para pescar dentro da nossa costa. Alguma vez já detectou uma pesca ilegal? Já.
Quando, nestes momentos, quando detecta uma pesca ilegal, o que é que faz para proteger, o nosso mar? Em geral, eu tento ligar, ligo com o meu marido, telefone, peço para ligar. O senhor Jorge Pinto. Peço para ligar para a fiscalização. Muitas vezes eles mandam os fiscais. Só que devem ter informadores em terra, que quando os barcos estão a sair, eu vejo eles a saírem da zona em que estão a pescar. Então, às vezes eu te digo, olha, já vem tarde porque os barcos já estão a sair. Mas já têm encontrado, já têm apanhado. Quais são as províncias que dão mais peixe à nossa Angola? Ah, isso não sei. Não tem essa noção? Não tem essa noção. Eu, por exemplo, pesco mais para... Eu pensei pesco mais para o norte. Pesco mais para o norte do que para o sul. Porque as últimas vezes que fui ao sul, já há 4 anos, ok? O mar tinha muita rede e eu, a minha pesca é só pesca à linha, eu não conseguia ter sítio onde ancorar o barco para pescar. Então deixei, faço o norte. Em dezembro eu fui a Benguela, fui passar o Natal em Benguela e lá tentei ver como é que estava o peixe. Mas eles também queixam-se de falta de peixe. De facto. Eles também queixam de falta de peixe. Há 4 anos ou 5, meu sobrinho casou no Namibe, eu fui ao Namibe e tive cuidado. Às 5 da manhã levantei-me e fui para o porto de pesca. Eles também dão muito valor à pesca lá. Sim, no Namibe. Sim, dão, pescam, mas não achei. Eles também queixaram-se já naquela altura que os níveis estavam baixos. Há uma grande diminuição do tempo em que iniciou a data de hoje, em que há uma diminuição clara no... na pesca, na quantidade de peixe, pescado, de pescado, sim, que vem à rede. A que se deve? Creio que eu acho, além do fenómeno El Niño, El Niño, dizem que sim, que a natureza, e também o arrasto. E as redes, muitos pescadores que lançam rede, pescam com as malhadeiras, às vezes deixam a rede prende lá e não conseguem tirar e não informam as autoridades que a rede ficou no fundo do mar. A rede fica lá, porque eu às vezes quando lanço a âncora, muitas vezes trago na âncora a rede, eu puxo a rede, meto dentro do barco e trago-a para a terra. Porque eu vivo do mar, eu tenho que proteger o mar. E o resto das pessoas não fazem isso. Uhum. Tem pessoas que às vezes a rede já não lhes interessa a coisa, em vez de trazerem para a terra, para ser deitada fora, não, atiram para o fundo do mar, a rede anda e no sítio onde tem rede o peixe não vai. Ele vê o outro morto, ele também não vai para ele. O que é que o mar significa para si? A minha vida. Família? Minha família também. Eu estou com meus marinheiros, eles são praticamente minha família, eu estou muito tempo com eles. O mar significa a vida. Sim. Foi como respondeu. A família, a sua família direta, o que é que significa para si? Meu amor. Oh. Eles são meus sobrinhos, as minhas irmãs, a minha mãe, meus tios. Hoje já só tenho poucos tios porque os outros já se foram embora. Eu consegui raptar alguém a falar muito bem de si. Com muito amor. Eu acho que sim. Acha? Olha, acho que não tem noção do que essa pessoa disse sobre si, mas foi com tanta profundidade. E hoje olhando para si, percebendo que percebo as razões que levaram ao que lhe vou mostrar agora, a falarem e a caracterizarem com tanto amor, com tanto carinho. E fez muito mais sentido, Tília, deixa-me dizer, quando eu falei com os pescadores. Porque é muito bom nós estarmos perante pessoas que façam-nos esse valor humano. Eu estive aqui a entrevistá-la esse tempo, o programa está quase a terminar, e em momento algum senti uma mulher altiva, uma mulher, aquilo que eu pensei que iria encontrar, uma mulher ditadora, para quê? Para não. Não. Não, às vezes sou um bocadinho brava, porque tenho o respeito. Não creio. Eu ia pedir à minha produção então que preparasse para nós vermos o que eu quero mostrar para si. Vamos? Olá, mãe. Oi. Hoje consegui sair do serviço para vir aqui dizer-te umas palavras. A emoção é muita. Porque
é muita coisa para dizer. Não sei por onde começar. És uma mãe maravilhosa. Se hoje sou o que sou, graças a ti. És uma mãe exemplar. Não seria pescadora como tu, mas apoio a profissão que escolheste, mesmo ficando de coração apertado cada vez que entras nesse barco e vais, sempre à espera do telefonema sexta-feira a dizer que cheguei. Tenho muito orgulho de ser tua filha, que continuas a ser a mãe que és, a minha grande Maria dos Anzóis. Bem, só tenho a dizer que te amo muito, que estou muito feliz, fiquei muito surpresa por vir-te dizer estas palavras e continuas a trazer o teu peixinho que eu gosto muito. Beijo, mãe. Beijo. É a nossa enfermeira. Oh. Eu vou matar a minha produção, tia, porque eles não fazem só chorar a convidada, fazem também chorar a mim. Está preparada para a segunda surpresa? Eu não sei se está. Eu vou pedir um play. Começar por... meu afilhado, meu primo irmão. Ser o primo António Inglês Pinto a dirigir essas palavras à prima Maria Otília. Mas pelo relacionamento que nós temos, pela sua presença no dia a dia, eu prefiro falar de mim, em termos familiares, como o mano Celito, o Celito, a dirigir-se para a carinhosa Noca. Não prima, mas para a mana Noca. Estou grato pela oportunidade que me dão para falar sobre esta pessoa que é muito importante na minha vida, que sempre esteve presente, tanto no passado como no presente, e espero que continue presente na minha vida para muitos e muitos anos. Falar sobre a Noca, falar sobre a minha irmã Noca, não da prima, implica pegar em alguns momentos marcantes da nossa vida comum, no passado, falar sobre o presente e gostaria de continuar a falar também sobre o futuro, de coisas boas que aconteceram, de outras não tão boas assim, porque é claro que na vida familiar há sempre momentos que não são tão bons, mas aquilo que mais me marca são os grandes momentos, os momentos de fraternidade, de convivência com a nossa família e principalmente na terra que nos viu nascer, no meio do Kwanza Sul, onde durante as férias nos corríamos pelos cafezais, escorregávamos pelas encostas, fazíamos os nossos pés os travões, sentávamos no início da noite à volta da fogueira, contando histórias, comendo aqueles quitutes assados na fogueira. E é isso tudo que marca a vida, a convivência entre a família, e por isso que eu considero como a minha irmã. Quando tocava era DJ, cheguei a casa e disse, mãe, vou tocar. E ela disse, não, vou contigo. Eu fiquei assim, olhar para ela, mas vai comigo sim, vou contigo tocar. Peguei, fui eu, meus primos, umas amigas, fomos à festa. Minha mãe foi comigo à festa, eu a tocar, ela ia dançar, as pessoas não acreditavam, né? Mas a tua mãe sim, minha mãe veio comigo, veio tocar, veio acompanhar-me. Ficou lá a festa até quase de manhã. Achei estranho, né? Todo mundo achou estranho. Mesmo quando ela disse, pediu, pronto, não acreditei, né? Eu vou tocar, minha mãe quer ir comigo, estranho, né? O amor da minha vida. Uma pessoa, mais do que especial. São poucas as palavras para ela, né? Não sei o que é que seria. O que é que seria de mim sem ela, não sei. Principalmente não sei. E assim termino, caro telespectador. Mais um Fair Play, mais uma emoção. Desejo-lhe uma boa semana de trabalho. Caso queira ver essa nossa entrevista, que eu também estou nervosa, vá até a nossa página do Facebook, Fair Play.
Boa semana de trabalho. Muito boa noite. Boa noite. Obrigada por tudo. Obrigada.